você pode desencarnar disso, por causa de um tumor de mágoa, por causa de uma mágoa que você não tira de dentro de você, ou seja, você vai ser o responsável pelo seu desencarne. Então, gente, alguém aqui já se magoou? É normal se magoar, né? O problema é quando você mantém a mágoa por muitos anos. Você não tira aquela mágoa. E também a intensidade daquela mágoa. Aquela mágoa é muito forte. Se for uma mágoa muito forte, uma decepção muito grande que te causa uma mágoa muito forte, e se essa mágoa durar por muito tempo, pode te causar um problema. Sabe o quê? Um tumor que vem do espírito e vai para o seu corpo astral. Se cria um tumor no corpo astral, tumor de mágoa. Tá? Por isso é importante a gente retirar a mágoa, tá? A gente perdoar, né, quem nos fez mal. E não adianta perdoar e a mágoa continuar lá, tá? Ah, eu te perdoo, mas continua com a mágoa lá. Vai aparecer o tumor de mágoa, tá? E esse tumor pode aparecer perto do seu chakra frontal, ou perto do seu chakra cardíaco, ou perto de outro chakra, ou em outra parte do perispírito, mas pode aparecer um câncer no seu corpo que não é ali. Pode aparecer um câncer de cérebro, um câncer na língua ou uma leucemia por causa desse tumor de mágoa. Porque primeiro ele vem do espírito para o corpo astral, né? Ou seja, do corpo mental para o corpo astral, e do corpo astral ele vai externar no corpo físico. Vai externar no corpo físico em forma de doença, em forma de um câncer. E você pode desencarnar disso, por causa de um tumor de mágoa, por causa de uma mágoa que você não tira de dentro de você, ou seja, você vai ser o responsável pelo seu desencarne. O câncer apareceu por causa de você mesmo, por causa da mágoa. Isso não é exagero, isso é real, tá? E a mágoa é a maior doença emocional, o maior problema emocional do momento. A hipocrisia é o maior problema comportamental do momento. E a depressão é a maior doença mental do momento. Tá? Então, o que que acontece? Vamos supor que você desencarna por causa disso. Você não é uma pessoa ruim, mas você tinha aquele problema da mágoa. Então, quando você desencarnar, você vai para uma colônia espiritual. Você não vai para o umbral, você vai para uma colônia espiritual. Você é uma boa pessoa, você vai para uma colônia espiritual. Como é que eles vão tratar isso em você? Porque, o corpo físico morreu, então resolveu? Não. O tumor não veio do espírito? O corpo físico foi embora. O tumor continua no espírito. O espírito continua vivo. Então, quando chegar no plano espiritual, o tumor de mágoa vai estar no seu perispírito. Tá? Como é que eles vão tratar? Existem umas guardiãs, espíritos, tá? Que essas guardiãs, elas vão tratar esse tumor de mágoa. Como? Ela vai fazer um antibiótico. Vai ser feito um antibiótico da mesma cadeia de DNA do tumor, através do similia similibus curantur. Ou seja, o semelhante cura semelhante. Isso está na homeopatia. É um princípio da homeopatia. Então, vai ser produzido um antibiótico da mesma cadeia de DNA do tumor para curar, mais uma espécie de ciência e tecnologia associado, né? Ciência e tecnologia extraterrestre, ou seja, tem uns irmãos nossos de outros planetas que têm mais conhecimento, associado a esse antibiótico vai ser usado essa tecnologia extraterrestre. Então, o que acontece? O que essa guardiã que tem esse conhecimento vai fazer? Ela vai pegar você está desencarnado ali em corpo astral, ela vai fragmentar o seu corpo mental inferior. Quando ela fragmentar o seu corpo mental inferior, todos os seus corpos sutis ficarão um do lado do outro, assim, fragmentados, separados. Ela vai separar todos os seus corpos sutis e vai tratar você. O corpo mental superior,
o corpo mental inferior, o corpo búdico, o corpo átmico, o corpo astral, todos os corpos sutis ali. Só não vai ter o duplo etérico e o corpo físico, porque o duplo etérico ele se desfaz junto com o corpo físico quando o corpo físico morre. Então estarão ali 5 corpos sutis. Todos os seus corpos sutis fragmentados, e ela vai tratar a fundo tudo. Quando ela acabar de tratar, você tá bom. E se a mágoa continuar? Mesmo depois de ter tratado. Não tem problema, não vai, porque tem uns psicólogos, uns psiquiatras, uns terapeutas lá no plano espiritual que vão ajudar bastante você. E também tem outra coisa, depois que você se deparar com a imensidão do plano espiritual, muita coisa vai mudar. Porque se você não foi uma pessoa ruim, você tem como estar numa dimensão melhor. Só de você estar numa colônia já é bem melhor. Eu sei que tem muita coisa lá que é parecida com o plano físico, tem mesmo. Mas tem muitas outras coisas lá que não tem aqui, que já vão te trazer uma alegria muito grande. Tem coisas que você vai ver lá. E essa pessoa que você tinha mágoa, ela pode ser trazida para falar com você, te dando perdão, aquilo tudo ali e tal. Vocês fazem as pazes e as coisas vão se resolver. Dificilmente não se resolve, tá? Se não resolver, porque isso pode acontecer, aí eles terão uma outra atitude, eles vão dar um jeito de resolver de outra forma, podem até mesmo te levarem à reencarnação, de uma forma que você vá esquecer aquela mágoa, tá? Com certas pessoas, caso você tenha merecimento, né? Certas pessoas que durante a encarnação, elas vão te ajudar a tratar aquela mágoa sem você lembrar, porque você vai estar encarnado, aquela mágoa vai ser tratada de uma forma, vai ser conduzida uma encarnação, que aquela mágoa vai ser tratada sem você saber que ela está sendo tratada. Aí quando você retornar para o plano espiritual, você vai retornar ou sem aquela mágoa ou com um resquício muito longe daquilo e vai resolver. Tá? Dependendo da profundidade da mágoa, você pode ser levado à reencarnação, ficar só um tempinho e depois retornar para o plano espiritual, depois voltar de novo para ter a encarnação definitiva. Tá? Então é isso. Esse aí é o tumor de mágoa.